Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Vertec. E galera, o vídeo de hoje é um vídeo curto, estou fazendo o trajeto aqui de volta para casa. E é o seguinte, hoje, quando você vai comprar um smartphone novo, o que é o item mais importante para você? Design? Sim, por incrível que pareça, muita gente acaba comprando o dispositivo pela sua beleza. Seria desempenho, bateria, câmeras. Então, deixa aqui nos comentários, queria saber a galera que frequenta aqui o canal, o que é mais importante na hora de você efetuar a compra de um smartphone novo, tá bom? Então, deixa, conta pra mim aqui, porque é o seguinte, galera. Se você preza desempenho, você tem que buscar uns 750 pra cima. Só que nem todo aparelho com 750 vai ter um desempenho espetacular. É estranho isso, né? Mas vamos pensar num 778G, para você ter um desempenho bom. Então, você precisa de um 778G pra cima. Geralmente 6 ou 8 GB de RAM pelo menos, tá? Um armazenamento interno tem que ser pelo menos um UFS 3.1. Se for pegar um UFS 2.2, já não vai entregar um desempenho fenomenal. Então, câmeras, geralmente você vai ter que partir para top de linha. Então, deixa aqui nos comentários que eu quero saber o dilema de vocês na hora de escolher um smartphone novo. Ou no final das contas, tudo se resume a preço. E o telefone que tiver o melhor preço é o que você vai comprar. Então, deixa pra mim aqui nos comentários, beleza? Se puder, deixa aquele like, se inscreve no canal. A gente se vê nos próximos vídeos. Grande abraço a todos, fiquem com Deus. Fui!